Mais um videozinho aqui. Pessoal, eu tô com uma dificuldadezinha na minha moto, né? Então aqueles que tem a Shinerai GF 150 e também tá com esse problemazinho, se já solucionou e puder colocar aí nos comentários para ajudar tanto as outras pessoas, né, como também a mim. O que que tá acontecendo? Um estralozinho que tá acontecendo no meu kit de transmissão, no meu eixo traseiro, na verdade. Eu achava que era o kit de transmissão, foi trocado o kit de transmissão, tem um novo, mas o estralo continua. Um estralozinho como se fosse um rolamento. Tac, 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 tac. Não é tão alto, mas é de incomodar um pouco, né? Então eu levei na autorizada, trocou o kit de transmissão, parou uma semana e após uma semana retornou essa mesma zoada, esse mesmo estralozinho. Levei lá, disseram que era os rolamentos, troquei o rolamento, todos os rolamentos, né? Parou de novo por uma semana e voltou de novo esse estralozinho. Então eu levei lá, eles disseram que era o kit de transmissão se adaptando, que era o rolamento central, mas na verdade eu percebi que eles não souberam dar uma resposta concreta, né? Então assim, eu tô com essa dificuldadezinha nesse kit de transmissão, nesse eixo traseiro, com esse estralozinho. Já troquei os rolamentos, troquei o kit de transmissão e continuo apresentando esse estralozinho. Tac, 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 tac. Eu gostaria de saber de vocês, né? A moto de vocês também tem apresentado esse pequeno estralo na roda traseira, né? Esse como se fosse a corrente não casando bem com a coroa, tá dando estralozinho. E às vezes é como se fosse o rolamento tivesse estourado, aquele trac, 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 passando, e você vai olhar, aperta a corrente, regula a roda traseira, troca o kit de transmissão, troca os rolamentos, para por um tempo e depois volta de novo. Uma zoadazinha leve, mas que acaba incomodando, né? Como eu sou muito cuidadoso com minha moto, até eu uso ele como material de trabalho, né? Então assim, eu preciso ter todo o cuidado. Então essa zoadinha tá me incomodando, já tentei resolver e não consegui. Então se apresentou na sua e você conseguiu resolver, coloca aí nos comentários para também me ajudar e ajudar também outras pessoas. Valeu, muito obrigado e até a próxima.